nossos agradecimentos à banda sinfônica da Guarda Municipal da cidade do Rio de Janeiro, corporação que é comandada pelo inspetor-geral Leandro Matiele Gonçalves. Parabéns ao Sambódromo pelos seus 30 anos e parabéns a todas as mulheres do dia de hoje, pelo Dia Internacional da Mulher. A Guarda presta homenagem trazendo rosas para as mulheres presentes. Obrigado mais uma vez à Guarda Municipal. Dentro de mais alguns instantes, vai começar o desfile das campeãs do grupo especial aqui na Marquês de Sapucaí. Só se for, galera.